Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Deus, que ressuscitou Jesus Cristo, quebrando as cadeias da morte, esteja convosco. Bem-vindos todos vós que hoje vos fazeis peregrinos de Fátima, como quem vem à casa da Mãe. Hoje encontrámo-la rejubilante pela ressurreição de seu Filho. Vamos celebrar a missa da memória da Virgem Maria na ressurreição do Senhor. Abramos os nossos corações à mesma alegria que ela há de, como mãe, ter sentido ao saber da ressurreição de seu Filho Jesus Cristo. Essa alegria podemos experimentá-la sempre que abrimos os nossos corações à misericórdia que perdoa, porque somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Enchestes o mundo de alegria pela ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Fazei que, pela intercessão da Virgem, sua Mãe, alcancemos as alegrias da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um novo céu e uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra tinham desaparecido e o mar já não existia. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu da presença de Deus, bela como noiva adornada para o seu esposo.
Do trono ouvi uma voz forte que dizia: Eis a morada de Deus com os homens. Deus habitará com os homens. Eles serão o seu povo e o próprio Deus no meio deles será o seu Deus. Ele enxugará todas as lágrimas dos seus olhos. Nunca mais haverá morte, nem luto, nem gemidos, nem dor, porque o mundo antigo desapareceu. Disse então àquele que estava sentado no trono: Vou renovar todas as coisas. Palavra do Senhor. Santo.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Depois do sábado, ao raiar do primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram visitar o sepulcro. De repente, houve um grande terremoto. O anjo do Senhor desceu do céu e, aproximando-se, removeu a pedra do sepulcro e sentou-se sobre ela. O seu aspecto era como um relâmpago e a sua túnica branca como a neve. Os guardas começaram a tremer de medo e ficaram como mortos. O anjo tomou a palavra e disse às mulheres: não tenhais medo. Sei que procurais Jesus, o crucificado. Não está aqui. Ressuscitou, como tinha dito. Vindo ver o lugar onde jazia, e ido depressa dizer aos discípulos: e ele ressuscitou dos mortos e vai adiante de vós para a Galileia. Lá o vereis. Era o que tinha para vos dizer. As mulheres afastaram-se rapidamente do sepulcro, cheias de temor e grande alegria, e correram a levar a notícia aos discípulos. Jesus saiu ao seu encontro e saudou-as. Elas aproximaram-se, abraçaram-lhe os pés e prostraram-se diante dele. Disse-lhes então Jesus: não temais, ide avisar os meus irmãos que partam para a Galileia. Lá me verão. Palavra da Salvação. Caríssimos, convido-vos para uma breve reflexão sobre a missa que estamos a celebrar, a Virgem Maria na Ressurreição do Senhor. Temos um problema com esta missa, é que não há nos Evangelhos nenhuma narrativa sobre como terá sido esse encontro, o encontro de Jesus ressuscitado com a Senhora, sua Mãe. Não sabemos, não há uma linha sequer sobre isso. No entanto, não nos será difícil imaginar. Não nos será difícil imaginar o que terá sido aquela mulher que permaneceu junto à cruz de seu filho, que o acompanhou em todo o seu sofrimento, que o viu morrer naquele tremendo suplício, que o recebeu morto no seu regaço. Não nos será difícil imaginar, olhar essa mulher e descobrir a imensidão da alegria que ela há de ter experimentado ao ver seu filho ressuscitado. Havia-o visto crucificado, morto e deposto no sepulcro. Que sofrimento! Via-o agora ressuscitado. Que esplendor de alegria! Que profundidade de alegria há de ter experimentado Maria neste encontro. Talvez por ser demasiado, talvez por ser excessivo, é que evangelista nenhum se atreveu a descrevê-lo no Evangelho que nos foi deixado para alimentar a nossa fé em Jesus Cristo ressuscitado. Que extraordinário encontro há de ter sido esse. E vale a pena voltar ou ir à primeira leitura que escutamos do Apocalipse de São João, um livro cheio de ressurreição, que fala desta mulher, desta visão de uma mulher que desce do céu, da presença de Deus, como bela, como noiva adornada para seu esposo. Este é o adorno da mulher,
Esta mulher é a Virgem Maria que prefigura a Igreja, adornada, pecadora, é certo, mas adornada com a santidade do próprio Deus, iluminado com a ressurreição, com a luz imensa da ressurreição de Jesus Cristo, que tem por missão deixar resplandecer no seu próprio corpo, no seu modo de ser e estar na história. Encontremos-nos com esta mulher adornada e bela para seu esposo e escutemos a palavra última deste passo do Apocalipse de João. Vou renovar todas as coisas. O vidente viu uns novos céus e, uma nova terra e escutou esta palavra: vou renovar todas as coisas. E quantos de nós, porventura todos nós, ao olharmos o céu e a terra à nossa volta, ao vermos os acontecimentos da história tão obscuros, tão ameaçadores, de tanto sofrimento e de tanta miséria para tantos, talvez nós, se formos capazes de olhar para tudo isto com o olhar da fé, com o olhar da ressurreição de Jesus Cristo, com o olhar iluminado pela luz da ressurreição de Jesus Cristo, talvez nós possamos ver, sejamos capazes de descobrir razões para a esperança. Esperança assente na confiança nesta palavra do próprio Deus que diz: vou renovar todas as coisas. Podemos ver à nossa volta muitas imagens de morte e todos os dias a vemos. Podemos ver à nossa volta muitas manifestações de pecado e todos os dias as vemos. Podemos fazermos nós próprios a experiência, a nossa própria experiência interior de sofrimento e de pecado. Mas a luz da ressurreição de Jesus Cristo, se formos capazes de deixar iluminar o nosso olhar por essa luz, então daí há de nascer a esperança, assente na confiança neste Deus que diz: vou renovar todas as coisas. A Senhora do Calvário é a Senhora da Ressurreição. O Calvário do mundo é o lugar da ressurreição de Jesus Cristo. O meu próprio Calvário, o Calvário de cada um, é o lugar onde Jesus Cristo quer ressuscitar. Jesus Cristo ressuscita no Calvário de cada um, no Calvário da história e de cada história. Ressuscitado, que há de ter sentido a sua mãe. Do Calvário à ressurreição, que movimento de transformação. Para isso somos convidados, para fazermos nós próprios este percurso do Calvário à ressurreição, para nos encontrarmos com o ressuscitado e nos revermos a nós mesmos na alegria experimentada pelo coração da sua mãe. Este é o lugar onde Nossa Senhora mostrou aos pastorinhos o seu coração imaculado, cercado de espinhos. É verdade, um coração imaculado. Imaculado quer dizer luminoso. A luz do coração imaculado de Maria é a luz da ressurreição de seu Filho Jesus Cristo, cercado de espinhos. É a realidade do nosso Calvário, dos nossos Calvários. Coloquemos neste dia o nosso olhar sobre ela, sobre a Virgem Maria, sobre a alegria que experimentou na ressurreição de seu Filho. Bebamos intimamente da sua alegria, porque a ressurreição de seu Filho Jesus Cristo é a nossa ressurreição.
como a sua morte foi a nossa morte. Alegremo-nos, esperemos, confiemos neste Deus que diz: vou renovar, vou fazer novas todas as coisas. E abramos as nossas vidas, oferecemos a Deus a possibilidade de fazer nova também a nossa existência sobre esta terra que nos conduz à morte. Não, que nos conduz à ressurreição. E dizer deste modo: muda tudo. Peçamos essa graça por intercessão da Virgem Senhora de Fátima. Peçamos essa graça, a graça desta confiança e desta abertura de coração ao que Deus quer realizar em nós. O que Deus quer realizar é sempre, sempre ressurreição. Dois casais de irmãos nossos vêm celebrar as suas bodas matrimoniais. Deus faz novas todas as coisas e o amor é o modo de Deus renovar a terra, a vida do homem. Emídio e Elvira, vindes celebrar, dar graças a Deus por 60 anos de matrimónio. Fátima, Eduardo e Fátima, vindes dar graças a Deus por 25 anos. Ocorrendo o aniversário da sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Caríssimos, o santuário tem um presente para vós. Este símbolo significa o Imaculado Coração de Maria. O Imaculado Coração de Maria, que aqui na aparição de junho, ela ofereceu à Lúcia como caminho, refúgio e caminho para Deus. Que o Imaculado Coração de Jesus seja a vossa casa e a vossa estrada. Parabéns, e a Igreja está-vos grata pelo testemunho da vossa fidelidade aos compromissos que assumistes sob o olhar de Deus. Senhor, pois Ele é bom. Dai
Irmãs e irmãos, elevemos as nossas orações a Deus Pai Todo-Poderoso e, por intercessão da gloriosa Virgem Maria, invoquemos a Divina Misericórdia, dizendo com fé e esperança: interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que a Igreja, esposa de Cristo, acolha como a Virgem Maria a palavra da salvação e pelo batismo dê à luz novos filhos, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que a Rainha da Paz e Mãe da Igreja inspire o sentido da justiça aos governantes, a fim de trabalharem pelo bem de todos os povos, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que os discípulos de Cristo no mundo inteiro cheguem à unidade da fé e da caridade e imitem o coração da Mãe de Deus, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que todos os homens que choram e estão tristes sintam a proteção e a presença da Mãe de Misericórdia nas suas aflições e ansiedades, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que as adolescentes e jovens cresçam puras como a Virgem de Nazaré e cheguem à verdadeira santidade, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que os fiéis desta comunidade sintam a ajuda poderosa da Mãe de Jesus quando chegar o seu último combate, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Senhor nosso Deus, mostrai a vossa misericórdia aos filhos que vos amam e suplicam e que humildemente entregam as suas preces nas mãos da Virgem Mãe de Nazaré. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que as nossas alegrias e tristezas de cada dia, unidas ao sacrifício de Cristo, sejam aceites por Deus Pai Todo-Poderoso.
Ao celebrarmos a memória da Virgem Santa Maria, nós vos oferecemos, Senhor, os nossos dons e vos pedimos que venha em nosso auxílio o vosso Filho feito homem, que a vós se ofereceu na cruz como oblação imaculada. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Na ressurreição de Jesus Cristo, vosso Filho, enchestes de inefável alegria a Santíssima Virgem e exaltastes admiravelmente a sua fé. Ela concebeu o seu Filho acreditando, e acreditando, esperou a sua ressurreição. Forte na fé, pressentiu o dia da luz e da vida, em que, dissipada a noite da morte, toda a terra exultou de alegria. E a Igreja nascente rejubilou ao ver de novo o seu Senhor imortal. Por isso, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Santo José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo vieram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Salvos pela ressurreição de Jesus Cristo, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado
Felizes os convidados para o banquete das núpcias do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Confirmai em nós, Senhor, os mistérios da verdadeira fé, para que, proclamando que Jesus Cristo, concebido da Virgem Maria, é verdadeiro Deus e verdadeiro homem, cheguemos, pelo poder da sua ressurreição, às alegrias da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Caríssimos, faço agora a benção dos objetos religiosos que tinhais convosco. I will now bless the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo os símbolos de fé e piedade sobre que invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Apenas um aviso relativamente ao dia 25 de abril, terça-feira, realizar-se-á o 13º Encontro de Coros Infantis do Santuário de Fátima. Às 15h30, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, participarão os seguintes coros: Escola Cantorum Pastorinhos de Fátima, com a colaboração de alunos do Colégio de São Miguel; Maîtrise Chalonnaise de São Charles, com direção de Thibaut Caster; e Jovens Cantores de Guimarães, com João Bastos e direção de Janete Ruiz. Vivamos na alegria da Virgem ao receber seu Filho ressuscitado. E o seu olhar de mãe, por ser mãe e ser do céu, acompanhar-vos-á por onde quer que vades, onde quer que estejais. Porque por ser mãe e ser do céu, chega a qualquer lugar da terra onde mora um filho seu. Um bom dia de peregrinação. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanha.